está com uma expectativa bem boa. O projeto gráfico do caderno, ele está completamente diferente, está com um desenho mais moderno. Isso vai propiciar que a gente tenha também mais espaço para questão de gráficos e artes, deixar visualmente mais leve o caderno, né? A leitura obrigatória, semanal pelo menos, é obrigatória no escritório. A contabilidade vive uma nova era, né? A contabilidade vive uma era de renovação, de assumir novos desafios, novas responsabilidades, e poder jogar isso para o nosso povo, né, para os profissionais da contabilidade, é muito importante. O único contábil, já tem no caderno da contabilidade do JC uma fonte de informação. Então, eu acho que é super importante, o SESCOM participa do caderno desde o seu lançamento, 15 anos atrás. Contabilidade, o JC Contabilidade, ele se moderniza na medida em que o mundo se moderniza. Então, vamos entregar um produto mais arejado, com novos conteúdos, novas sessões e novos colaboradores. A gente teve bastante cuidado para manter aquelas sessões mais importantes, né? Mas dando um pouco mais de leveza no campo editorial ali e trazendo alguns conteúdos novos, como livros, sugestões de qualificação. O Caderno de Contabilidade, que hoje completa 15 anos, foi criado pelo Jornal do Comércio exatamente para tentar falar com os profissionais da área e também traduzir para os leitores comuns essa linguagem sobre assuntos que interessam a todos. O Caderno da Contabilidade vai ser Contabilidade de cara nova, um presente também pelo Dia do Contador, né, que se comemora nessa sexta-feira, dia 22, e um presente para todos os leitores do JC.